Oh. Vem cá. Olha aqui a flor. Nossa, que flores lindas, hein? Você que veio me receber hoje aqui? Uhum. Bom dia. Bom dia. Tudo bem com você? Uhum. Olha aqui a flor vermelha. Que linda, olha. Você tá cuidando dela? Não, na verdade é minha avó. Na verdade é sua avó? Aham. Uhum. É? E o que você tá fazendo aqui na casa dela? É que eu tava assistindo. Assistindo? Na televisão. Ah, não, mas eu quero saber por que você não tá na casa de sua mãe. Por que você tá aqui? Porque depois eu vou ficar de folga. De folga, eu vou sair de férias. Ah, você trabalha muito, né? Não, é que eu vou sair de férias. Ah, entendi. Bom dia, Alexandrina. Bom dia, Chico. Pera aí que eu vou. Ah, você não tá pronta ainda? Não, eu tô pegando um pano preto que tem aqui pra não sair no vidro. Ah, tá bom. Pensei que você ia passar batom, botar brinco, mas não, tá pronta. Eu já pus tudo que tinha de povo. Você tá boa, Lê? Eu tô! Tá com um cara que tá Oi, ótima. Bom dia, bom Oi, dia. Tô linda e maravilhosa. E esse vestido eu vesti porque a minha mãe tinha um vestido parecido com esse. E ela era assim, todo cheio de decotezinho, assim. Assim, os vestidos que ela vestia. E ela tudo assim com a manguinha curta. Daí eu vesti pra parecer com dela. E hoje nós vamos fazer a receita dela? A receita dela, por isso que eu tô assim. O que, que é hoje? Arroz. É arroz doce, só que aquele arroz vermelho com coco. Uhum. Não vai ter outro leite, só coco. Só coco. Você trouxe o coco, né? Eu trouxe. Eu trouxe dois logo. Isso, era dois mesmo, era porque vai que um tem estragado, né? Ah, é por isso que você pediu dois? É, porque não dá pra confiar, né? Que ele vem fechado, né? É, Chico Abelha não é baiano, ele não sabe escolher coco, né? Agora eu vou descer pra... Você viu minha... Diga. Você viu minha escada como tá linda? Tá linda. O Murilo já veio mostrando pra mim. Sabe? Ele mostrou, né? Mostrou. Oi, quase que eu arranquei meu dedo agora. Eu fui trocar de chinelo e arranquei o dedo. Eu estranhei porque não tinha ninguém pra me receber. Eu tive que entrar sozinho. Pois é, né? Me senti abandonado entrando sozinho. Ai, que dó. Tinha ninguém pra me filmar entrando. Então, é porque eu tava passando batom. Sei. Isso... Oi, porque a Lilica não abriu o portão. É, a Lilica que me recebeu, só ela. Abriu o portão pro Chico? Foi só ela que me recebeu lá embaixo. Agora, você vai fazer o que lá embaixo? Eu vou pegar o arroz. Ah, e nós vamos fazer ele aqui em cima? É, aqui em cima, porque lá embaixo não tem... Fogão a lenha. Fogão a lenha, mas vai ter, viu? Tá bom. Eu vou fazer um pequenininho de barro. Uhum. Entendeu? Vamos lá, você vai... Vamos lá. Você viu que tá lindo minha escada? Eu vi, tá maravilhosa. Oi. Olha só. Você chama essa flor de chaga, né? É, de chaga. Mas como que é o nome dela mesmo? Não, não tem nome dela. Ah, não tem nome. Tem vários nomes. É capuchinha. Ah, é. Eu sempre esqueço esse nome. A Lani, ela come isso aqui direto. Ela compra é bom, lá gostoso. Na feira de Guararema. Ela compra? Ela... Nossa. Ah, mas ela mora em apartamento, ela... né? Não, ela mora em casa, só que é tudo de cimento. Ah, é? É, fez tudo de cimento. Então ela não é filha da Alexandrina. Não, é porque... ela é minha filha, mas só que... Nessa parte não pegou, né? Porque também ela não tem tempo pra ficar plantando, né? Mas essa flor meio que cuida sozinha. É, essa flor ela cuida sozinha. Porque ela não precisa de muito sol, a gente bota num canto ali. E ela fica. É. Mas essa daqui, como eu queria que ela crescesse rápido... Eu enchi de esterco aqui. Tá linda ela. Nela, pra ela crescer rápido. Agora não sei por que que tá dando esses negocinhos brancos. É, eu também não sei, mas isso aí ela recupera. Daqui a pouco ela recupera. Será que é muito esterco que eu coloquei? Pode ser, pode ser. Ah. Daqui a pouco ela recupera, na hora que ela pegar a raiz na terra mesmo, isso, sabe? Isso, é. Ela vem com tudo. É. E aqui também, ó, eu tô plantando um remédio. Que bonito aqui. Losna. Losna, eu adoro losna. Esse aqui é poejo? Poejo. Esse daqui é É gervão? Esse aqui? É um hortelã. Ah, é. Levante. É levante. É a levante mesmo? Eu acho que é, porque é a mãe do Zé do Pito que me deu, mas ela não sabe o nome. Ela não soube. Mas é remédio. É remédio. E aqui também é. Aquilo ali é tipo de hortelã também, né? Isso. Só que. É diferente do que eu tenho aqui. Esse é a folha comprida. Tem vários tipos mesmo. É, né? É. Esse daqui eu não tinha visto ainda, não. Eu trouxe essa muda de lá da casa do Zé do Pito. É bom que fica pertinho da sua casa. Esse daqui o Valdemiro trouxe de lá, de onde ele tá trabalhando. Ah, hortência, né? Hortência, é. Esse aqui também é bonito, eu não sei como esse que chama. Esse daí eu também não sei o nome. Aqui, tá cheio de árvore de Santa Maria. Isso.
Arnica. A gente chama de matruz. Ah, é matruz. Eu chamo matruz. Chama matruz. É. Esse é o matruz verdadeiro. Ele. Sim, sim, sim. Entendeu? E aqui eu deixo ele porque às vezes eu tomo ele, então estou deixando ele. Você toma para que o matruz? Dor de cabeça? Não, pra, diz que é bom para inflamação. Ah, tá. Qualquer tipo de inflamação e também para verme. Verme, verme. É. Isso, eu uso para verme. É. E para tosse também. Uh-huh. Cozinha. Ah, é pra tosse. É, a raiz dele você Verdade. Cozinha pra tosse. E tem quebra-pedra, tem um monte de coisa aqui. E eu resolvi encher a escada de coisa, porque de primeiro, né, as galinhas comiam, mas agora como eu teria as galinhas. Agora você comeu as galinhas. Agora eu comi as galinhas, eu tenho que encher de planta. E tô plantando muita avenca. Uhum. Tá vendo a avenca? Ah, você que tá colocando a avenca, então, aqui? É, eu que coloquei. Ah, isso aqui é um tempero também, né? Isso aqui, isso ó. Isso aí é favaca, né? É uma favaca, é. Favaca. Legal. E aqui é comigo ninguém pode. É. Aqui é pra tirar os quebrantos da chácara. Tá tirando mesmo? Com certeza. Depois, eu ganhei uma imagem, depois eu vou descer com ela. Tá bom. Tá bom? Você quer fazer um desfile, a gente filmado tudo? Não, eu quero descer, você filmando e eu entrando. Claro, com certeza. Vamos fazer. Olha o meu cravo. Cravo, tá, né? Tá bonito. Isso. Mesmo. Esse cravo faz muitos anos que eu trouxe ele de Taubaté. E você anda com ele? Eu ando pra todo lugar que eu vou, eu levo ele. Mas e a galinha não acabou com ele? Não, porque ele tava plantado lá fora. Ele é assim, sem vergonha pra pegar. Qualquer ele galinha que você planta, que planta, daí ele pega, sabe? Aí eu arranquei ele e plantei aí do mesmo jeito que eu plantei, ele pegou. Legal. Beleza? Tá bonito porque tá chovendo também bastante, né, Alê? Aí, ó, eu enchi de... Tá vendo como eu tô enchendo de cravo? Tá muito bonito, é. Ó, aqui. Tá muito lindo. Ali também é outra. É outra hortelã que tem ali, né? Isso aí serve pra dor de cabeça. Hortelã? Não, isso aqui não é hortelã, isso aqui é... Ele chama de hortelã também. É de hortelã também que você chama? É. Não, ele parece arnica. Mas ele tem cheiro de hortelã, não tem? Não. O esse quê? Ó, você consegue ver com a máscara? Ver com a máscara? Sentir com a máscara? É um hortelãzinho fraco, né? Não, ele é muito bom para dor de cabeça. É. E tira todas as energias ruins do corpo também. E aqui é insulina, né? Essa aqui é insulina. É que a Lani trouxe. Verdade, verdade. A Lani me trouxe uma galinha, só que eu tenho a mão muito boa. Daí, olha como ela tá se espalhando. Qualquer dia vai começar a nascer folha na sua mão. Pois é, né? Você tem o dedo verde? Eu tenho a mão boa mesmo para plantar planta. Você sabe desde pequena que eu tenho? É. Dona Senha pedia para você plantar, não? Pedia. E pedia muito. Só que uma vez ela me brigou por causa de uma costela de Adão e ela falou que eu tinha rasgado. Ela achou que foi você. A costela de Adão nasceu. Olha que delícia que tá aqui, gente. E ela achou que eu tinha rasgado a folha. Mas a costela de Adão é rasgada, não é? É rasgada, mas ela achou que eu tinha rasgado. Ela não sabia? Ela era malvada assim mesmo. Alexandrina. É, eu mandei. Escuta. Olha aqui o arroz. O arroz e aqui o coco. Mas você vai cair aí. Não vou cair nada. Sou doido. Esse coco é pra quê? Aqui eu vou pôr ele dentro, porque... Junto. Nossa, você vai fazer arroz pra caramba. É. É arroz doce, né? Arroz doce. Tá bom. É, mas é... Escuta, eu preciso ir no banheiro. Então vai lá. Mas não filma. Eu vou... Não, eu não vou. Não filma, não. Dá um tempinho que então eu quero... Então desligue a cama. Eu vou desligar, mas eu quero filmar você subindo lá. Vai lá. Não suba, vai lá. Não. Peraí. Pronto, Alê. Como que você foi na Bahia? Você tá... Eu não fui na Bahia. Não, eu fui na Bahia, Paraíba. Não, mas Paraíba. Você gostou de lá? Gostei, adorei. Nossa, e eu achei muito bonito lá. Você viu, né, a os vídeos? Feira, eu queria estar naquela feira. É muito bom, é muito eu gostoso. Eu queria estar naquela feira. Mas um dia eu vou. Se Deus quiser, eu vou para Paraíba. Opa. Bom, o que você vai mostrar para mim? Aqui que eu tô fazendo puxado, aqui a cozinha. Gente, você tá aumentando a casa, Alexandrinha. Você não sossega? Não, Deus do céu, a mulher não para de construir. Aqui, ó. Eu vai tô fazendo a cozinha. Vai fazer um puxadinho? Vou fazer um puxadinho, porque eu quero uma cozinha. Mas agora, não sei o que eu faço. Se eu vou fazer... Você acha que se eu mexer aqui, se eu
Eu vou derrubar essa casa se eu mexer na estrutura? Não vai derrubar nada. Hã? Não vai derrubar nada. Eu consigo cortar isso aqui? Consegue. Mas pra que você quer cortar isso? Ah, pra fazer uma porta? Porta. Ah, não. Pode fazer, sim. Pode fazer? Pode. Cortar aqui. Olha, porque aqui já tá o batente, né? É. Aqui já tá um batente. O Zé do Pito falou que eu consigo fazer isso aqui. Consegue, não estraga nada. Aí eu posso meter a motosserra aqui e abrir a porta aqui? Tá, mas daí você vai deixar aberto direto? Deixa... ou você vai colocar a porta? O que, que é isso aí? Olha, mas eu vou... Você vai cair aí, menino. O que é? O notebook na sua mão? É. Não, é tablet. É um tablet. Murilo, isso aqui não é lugar de tablet, não. Aqui é lugar molhado. Você vai cair aí, Murilo. Sobe lá, Murilo. Mas eu quero ficar aqui na casa de barro. Ah, você quer ficar aqui na casa de barro? Uhum. Então fique. Então vá lá. Então vá. Então, Chico, eu consigo fazer isso aqui? Consegue, não estraga nada. Não porque estraga... o que segura a casa é os esteios. Ela tem esteio. Ah, não tá. Tem problema nenhum. Não tem... não. Então, eu posso fazer tudo fechado aqui e abrir pode. A porta aqui? Pode. Ah, tá. É que eu tava querendo fazer isso, mas eu tava com medo de eu... Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. É a cara da avó, é a cara da avó. Eu tava com medo de eu derrubar ela. Não, não vai derrubar, não. Ah, tá. Agora, a cara dele, o tamanho da boca. A cara lavada. Ah, então tá bom. Não, a gente não. Vai subir. Olha, porque aqui eu quero fazer o fogãozinho pequenininho. Ah, o fogão vai ser... Mas eu vou ficar aqui sozinha na casa de barro. A Carol tá lá no quarto, ela vai ficar com você. Calma. Ó, eu faço um fogão pequenininho aqui, uhum. De barro, que eu quero. Só porque, pra cozinhar. Por que nesse canto e não naquele? Faça encostado na parede ali, não é melhor? Ah, é melhor? Não sei, esse ele é pequeno. Não, eu quero pequenininho. É, e aí você vai botar a parede até uma altura aqui. Então, porque aqui depois eu quero pôr a geladeira e o fogão. Ah, você vai botar fogão a gás aqui também. Também. Tudo que é de cozinha transfere pra cá. Tudo que é de cozinha eu transfiro pra cá. Ah, entendi. E vou deixar lá sem nada de cozinha. Então vai ter uma pia aqui também. Vai ter uma pia aqui. Nossa. Eu acho que não dá pra... Mulher... Dá certo. Dá certo, né? Dá. Não, porque depois que o Cachoeira falou assim, que depois que acertar tudo isso aqui vai ficar grande. Uhum. Aqui já tem um cano, ele já deixou o cano pra pôr a pia. Tá certo. Entendeu? Aqui já tem um cano que aqui vai pôr a pia. Então aqui que vai ser a cozinha da, aqui que vai ser a da, cozinha. Das filmagens. Das filmagens. Não, aqui lá em cima, todo lugar tem cozinha. A menina falou assim. Pare. A menina falou assim. A Lani que falou assim: daqui a pouco não vai ter terreno, que ela vai encher de casa. É, eu digo assim, eu já mas. Eu pensei nisso mesmo. Mas eu não tenho dinheiro pra fazer isso. Eu vou fazer só esse puxadinho. A gente nunca tem dinheiro. Até nunca a hora tem... que vai fazendo, vai fazendo, vai aparecendo dinheiro. Vai aparecendo dinheiro. Olha, você falou que não tinha mais galinha, mas o que, que esses dois ali estão fazendo? Então, aqui só tem esse casalzinho porque ele não estraga nada. Eles não estragam? Não. Não. Eles não acabam com as ervas ali? Não. Eles não mexem nem naquelas minhas plantas lá. É? Ele tá prometido. Eu já conversei com eles dois que se eles mexerem, é uma panela que eu vou fazer. Eu ponho os dois de vez na panela. Eu já entendi. Falei pra eles. Você fez uma troca eu com eles? Fiz uma troca. Tá bom. Então, esses daqui é só pra comer os bichinhos que aparecem aqui. Que legal. Que aí legal. Fica só esse casalzinho aqui. Beleza. E ele não mexe, sabe? Ok. Ah, você conhece, você sabe o nome disso aqui? Não, eu tava pensando mesmo. Eu tava olhando isso aqui, eu não sei. A gente já falou sobre isso. Olha, né? Como tá cheio. Ah, será que é um tipo de araçá, parece? Ai, o Valdomiro tem... sabe o nome dele. Não é aquele negócio... Blá, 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 blá. Eu não sei. Não sei o nome. Não é gabiroba? Ah, é! É? É, acho que é isso mesmo. Gabiroba? Você tá... Mas gabiroba se come? Come. Nossa, eu tô querendo que isso aqui madureça logo. Vamos ver o que o povo fala. É, se... é. Eu acho que é gabiroba. Gabiroba? É da mesma raça da goiaba? É. É? É. É porque parece, parece, né? Mesmo a goiaba, parece. Um araçá, né? Isso aqui foi um médico que me deu. Ah, eu lembro. Lembra do médico? Aquele médico que vinha chutado aqui. Não fala nada. Não fala, não fala nada. Corta, corta. Corta, corta. Pô, agora tá lindo com as bananeiras então, tá nascendo. Lindo. Não, tudo. Olha, tá bonito. Eu tô enchendo de banana aqui. Uhum. Hoje eu já plantei isso daqui, ó. Você plantou? Eu, mas o Valdomiro cedo, porque eu não... Tava muito difícil pra cavar, daí eu... Nossa, que legal. Olha aqui. Não, vai pra lá. Olha aqui.
Aqui. Murilo, fica lá em cima, filho. Olha aqui. O quê? É, mas eu tô com pressa. Olha aqui. Vai lá pra cima. O Chico não pode... O Chico tá filmando. O que é isso aí, Murilo? É o que você gosta de ver? Aham. Como que chama isso aí? É um alienígena. Alienígena. Então, vai ver lá em cima. Vai ver lá em cima. Vai ver lá em não cima. Atrapalha. Eu falei pra você. Fica quietinho. Ô, Chico, Oi. Me diz o que é que eu posso... O meu pé de fígado, ele não vai pra frente. Ah, mas você sabe que eu também não dou sorte com fígado, Alexandrina? Nossa! Eu não sei. Aqui eu plantei batata. Tô plantando, né? Batata, ó. Batata doce. Batata doce, tá vendo? E as galizé não enche o saco? Não, as galizé não enche. Que não legal. Enche porque elas estão prometidas já. Se elas... elas entenderam bem, né? Entenderam. Senão eu ponho elas na panela. Mas é você que tá plantando essa batata? Eu plantei um pouco e o Valdomiro plantou outro. Eu mais o Valdomiro. Tô gostando de ver. Eu mais o Valdomiro que plantamos. Uhum. Porque eu fui plantar aqui e aí saí escorregando, quase que eu parei lá embaixo. Bom, eu tô vendo que você tá sem a bengala, tá boa, então, né? Não, eu tô bem, graças a Deus. Que legal, Alexandre. Olha, aqui é mamão. Mamão. Olha. Ali é manga, tem abacate. Nossa, mas quando crescer tudo, não vai dar pra ficar todo mundo morando aqui, né? Não, mas eu vou deixar. É, mas não vai caber, um vai dar sombra no outro. Olha para o meu pé de coisa. Não, ele tá ruim mesmo. É. Ele tá ruim, eu né? Eu não conheço bem o que pode ser bom para isso, que não. O que será que pode, meu Deus? Não o que eu posso sei. Pôr? Porque eu já pus esterco, já pus uma coisa, já pus outra. Só pode olhar e dar uma sugestão. Mas olha o tamanho do figo, olha que belezinha. É, tá mas vendo? Ele tá triste, né? Ele e eu sempre molho ele. Não tá saudável, é, não. É, eu molho ele, mas não vai para frente. Ou a terra que não é boa, né? Pode ser que ele não esteja gostando, porque olha a banana, por exemplo, então, olha que linda. Aqui dá muita banana, aqui dá banana. É. É, aqui dá muita banana. Ali eu pedi hora pro nobre. Nossa, isso agora eu fiquei com inveja, Alexandrina. O meu não tem nada a ver com isso. Então, o meu fica doente lá em casa. A não Lani, ela compra hora pro nobre também. Ela compra também. É, daí outro dia eu falei pra ela assim, Lani, leva daqui. Ela disse, eu vou levar daí não, porque tá de jundar. Ah, porque tá junto da fossa. Mas a fossa tá só no xixi. A fossa tá tampada. Tá só no xixi ainda, não tá? Não. Não? Não, porque sempre o Valdomiro dorme aqui. Ah. Eu tô mais dormindo aqui do que lá em cima. Então eu vou precisar avisar a dona da casa que tava sem papel no banheiro agora. Que eu Não, é porque eu vim de manhã, mas eu esqueci. Ainda bem que era número 1 que eu fiz só, né? Pois é. E aqui é IP, ó. Ah. Isso é IP. Ah, é verdade. É IP. IP amarelo, aquele ali. É, mas eu não quis piúva. Tirar ele daí também. Tá certo. Eu quero deixar ele ali, tem café. É, o IP não incomoda. A manga, que ela cresce muito grande. Muito ali, grande, dá né? Sombra. Se você, eu tirava essa manga daí. Eu não tirava sei onde essa que daqui? Ela tá. É, isso aí vai dar muita sombra ali. É? E ó, já tem essas outras que estão aqui. Aham. Eu acho que a manga aí não é uma boa, não. Ah, tá. Então vou tirar ela. Eu acho e se que... eu comprar um pé... Você sabe que eu vi? Oi. Um pé de manga de enxerto, cheio de manga. Ah, pode ser. Pode ser? Pode, pode. Daí eu tiro essa e planto um pé de manga de enxerto. É, ele dá menorzinho, é. É. Vamos ver se a gente sobe por aqui. Vamos ver se a gente não vai cair. A gente não é, vai. Né? Mas aí você tá escorregando. Pode ser. Que aqui nada. Hã? Tá duro aqui, Alexandrina. Tá. Eu pensei que tava caindo. Não, mas é quando tava molhado que tava escorregando. Hoje de manhã eu plantei isso aqui, mais o Valdomiro. Você plantou mais uma bananeira? Mais uma bananeira. Onde você arruma a muda? Tem um senhorzinho que me dá o seu... Uhum. Um senhorzinho ali. Esqueci o nome dele agora. Você sabe que eu plantei aqui? Oi. Porque a água do banho... escorre aqui. Da pia... Vem pra cá. Ah, então ela vai gostar. Ela... Nossa, mãe do céu. É. Lá no seu Minas, Pedro. Ele plantava assim junto da pia da cozinha. É o melhor lugar mesmo. Tinha banana o tempo todo. Muito legal. Olha a goiaba. Goiabinha, vai dar goiaba. Vai dar Deixa goiaba. Eu filmar as suas sócias aqui. Vamos filmar. Ganizezinha. Pra aparecer. Agora, por que será também que a goiaba... Dá bicho? Não, cria esse negócio amarelo. Esse ferrugem, né? É, ó. Eu tá também vendo? Não sei, Alexandrina. Eu não vou saber dizer pra você. Mas alguma doença, porque ela não tá saudável, né? É. Quando... Às vezes eu assisto o Globo Rural... O que que eles falam? É um piolho que dá. E tem um nome que eles dão. Não é ferrugem, não. É um ferrugem mesmo, mas tem um remédio que eles põem. Um negócio que eles põem. Olha, tá...
Tá. Nossa, vendo? Deu muita mesmo. Ó, olha. Tá vendo aqui? Amarelo? O povo vai falar nos comentários o que, que é bom pra isso aí. O que, que é bom pra isso aqui, ó. É. Tá vendo? Eu não conheço isso aí, não. Ah. Não sei dizer pra você o que, que é. Olha o tanto de goiaba que tem, mas daí. Mas tudo com doença, né? Tudo com doença. E a fruta do conde tá bem, não dá? A fruta do... Hã? Essa aqui. Essa não, não deu não. Ah, agora acho que vai dar, tá com as... Não, ah tá, que vai dar fruta do conde, né? Isso. Não vai, porque tá lotado, tá vendo como tá lotado? Tô vendo. Vai dar muita. E esse daqui o Valdomiro cortou todinho. Sim, ele rebrotou daqui, né? E ele rebrotou daí, nossa, tá vendo? Nossa, tem um passarinho fez ninho aqui? Fez. Mas já nasceu já. Já nasceu já. Agora, você quer mostrar a horta? Tem muita, mas também tem muito mato. Você não viu a minha. Tem muito mato. A minha não dá nem pra entrar. Mas eu capinei aqui, eu que capinei. Você que capinou? É, eu capinei. Alexandrina, parabéns, tô gostando de ver, viu? Eu capinei ela toda. Não sei o que que tá acontecendo. Tá até filmado ali, que eu vou dar pra você pôr no vídeo. Ah, tá bom. Ó, aqui tem coisa. Nossa, aqui tem muita coisa, hein? Olha o caixa de banana. Você sabe que ali dentro tem um ninho de passarinho? Também? Será que eu consigo filmar? Ah, não. Vai sacanagem porque vai assustar o passarinho. Deixa eu ver se ele tá aí. Ele não, tá... mas vai assustar. Não, mas às vezes ele não tá. Ele... Deixa eu ver. É porque não dá pra ver. Deixa mas... eu ver. Eu vou puxar aqui na tele. Veja. Ele tava tirando o filhinho dele ali. É, não dá pra ver não. Não dá não. É porque ele tá no meio dessa penca aqui. E se a gente enfiar ali, ele vai assustar. Não, mas se assustar não tem problema. Ah, tem sim, Alexandrina, vem. Se aparecer um bando de 10 homens aqui... Você já tá bom de cortar isso aqui? Não. Não? Acho que ainda não. Já tá bom de tirar isso aqui? Ah, esse, o coração? É. Pode tirar. Pode tirar. Então eu posso tirar ele agora? Pode. Oh, força, Alexandrina. Chegou, olha. Vamos ver. Esse arroz não pode abrir, não. É. Aí, Chico. Alexandrina, destruidora de corações. E já destruímos. Mas... E ela ainda confirma, meu Deus do céu. Ela não tem vergonha, não. Que vergonha. Eu vou deixar ele aqui que eu vou levar ele. Deixa o coração aí. Espera aí que deixa o caminhão passar aí. Ela dá risada, né? Mas eu já fiz isso mesmo. Isso aqui, olha o Andu como tá. Eu tenho que ter tempo pra eu vir aqui, que esses dias eu tô sem tempo pra eu vir cá. Alexandre, eu acho que as suas terras tá faltando alguma coisa, porque as plantas... Tudo tá pior. Tudo dá alguma coisinha, né? Tudo, tudo. É. Até a couve tá dando coisa. A couve vive cheia de... Talvez esteja faltando algum nutriente que a gente não sabe qual que é, não. Pois é, né? Mas pra banana não, a banana não, tá curtindo. Não, pra banana não. Por isso que eu tô enchendo de banana aqui. É. Porque a única coisa que dá aqui muito é banana. Eu acho que é o certo. Então, vamos. Daí agora eu tô enchendo de banana ali. Eu acho que é o certo. É, daqui a pouco até aí eu encho de banana. Ali tem o cajueiro, tem... Nossa, você tem um cajueiro ali, gente. Tem um cajueiro ali. Quem que te deu esse? Esse daí foi a Rita que me deu. A sua irmã brotou na casa dela, não foi isso que ela falou? É, daí ela trouxe pra mim. Que legal. É. Aqui tem uma abobrinha. Abóbora. É, olha lá uma pequenininha. Mas ela não tá muito contente também, não. Ela tá precisando, acho que, de matéria orgânica ali. Ela tem que se virar aí. Tem que se virar. Ela tem que se virar aí. Você joga alguma coisa nessa horta? Jogou calcalho. Mas não jogou outras coisas? Esterco? Esterco de vaca. Folha que vocês pegam assim? Não, aqui dentro não. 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 Aqui dentro, eu acho que o Valdomiro jogou. Me ensinaram pra eu jogar cinza, eu tô jogando cinza também. Aqui. Eu joguei cinza aqui. Mas não pode jogar em cima da planta, viu? Ah, tá. Tem que jogar na terra. Então, na terra. Olha aqui, a serralha dá boa. A serralha também não tem problema, né? É, tem porque tá com mato. É, mas... Mas agora, olha o Arapu Nobre, como dá mãe. Nossa senhora, que inveja, viu, Lê? Cada dia que passa, mais coisa ele tá ficando. Como que você consegue fazer esse Arapu Nobre dar bonito assim? Aqui não sei, dá, não. Aqui dá. Ah, erva doce... Dentro de lá do seu Pedro, que dá. Que dá, velho. Olha a erva doce, que linda aqui. Olha também. Como ele já tá saindo flor de novo, o Arapu Nobre. E você... Ah, é verdade. E você come essa frutinha? O Arapu Nobre? O frutinho dela. Eu como.
Olha lá, as flores da hora pra nós. Olha lá, olha. Aqui é o botão, né? Aham, uhum. Já ali é pra sair os botão. Hora pro nobre aqui dá muito. Eu enfiei uma gaia ali, já tem outro pé ali, de hora pro nobre. Já tem outro pé ali, de hora pro nobre. E tá você come também? Eu como muito. Hora pro nobre eu como. É. É. Às vezes eu como, e você, ela tem... Ela é que nem o quiabo, tem aquele visto. É, tem um visto, né? Tem. Eu acho que ela é da mesma raça do quiabo, não sei. Olha, mas eu tô achando que você tá muito bem. O que, que tá acontecendo? Ah, o que você tá fazendo de diferente? Eu não tô tomando café com açúcar, não tô tomando nada com açúcar. Você cortou açúcar de uma vez? Cortei o açúcar de uma vez, cortei. Parabéns, cortei, Alexandrina. Cortei porque diz o médico que eu tava com pré-diabetes, então eu não quero tomar insulina. Tá certo. Eu não quero estar furando minha barriga. Você é muito certo. Digo, não, então eu tirei tudo de açúcar. Tirei tudo de açúcar. Começou a pegar na enxada. E comecei a trabalhar. Às vezes, ontem mesmo eu varri aqui. Eu tô varrendo. Como varreu? Varrendo lá, porque tava muito sujo. Varrendo o terreiro? O terreiro, é. Ah, é. Tá. E então, esse cisco você bota onde? Eu joguei ali embaixo. Eu tô jogando aqui na... Então, joga dentro de da horta. Ah. Bom. É, porque eu tô pondo lá no pé de banana. Aqui também eu plantei coentro, só que eu comprei uma semente e era ruim e não nasceu. Não nasceu, né? E também, às vezes nasce, mas o hortelã, ó, toma conta de tudo. É. E o hortelã, ele é desaforado, a raiz dele vem por debaixo. Ela desaforada? É, desaforada. Ela anda ele por que baixo. É, o lugar. É, é verdade. É. Esse também, como esse também, ó, tá vendo, ó? Esse aí, esse hortelã também é desaforado, né? É desaforado, né? E toma conta de tudo. Da eu tenho folha que tá peludinha. Arrancando, ó, eu tenho que estar arrancando. Deixa eu levar meu coração pra... Leve seu coração, Alexandre, não deixa ele largado por aí, não. Não. Ah, mas tem bastante coisa na horta, nossa, né? Nossa, tem bastante... Quiabo, eu já tirei quiabo daqui. Já? É. Agora que ele vai começar a ficar bom mesmo. É, o coentro, tem esse coentro aí que não acaba. Esse aqui, né, o coentro de... Como fala? Coentro do Norte. Coentro do Norte, isso, não acaba. E tem um manjericão lindo. O manjericão também que eu polo ele. Muito lindo. O hortelã, você vê esse hortelã? Espera aí, vou engraxar mesmo. O hortelã, olha, você vê ali, olha, como ele saiu. Ele saiu pra fora saiu da horta. É. E aqui as bananeiras. Mais bananeira. Aqui eu tô querendo fazer... A plantar grama aqui. Ah, é aqui você que você quer plantar grama, é aqui, né? Só nesse pedacinho que eu quero plantar. Por aqui assim, que é pra eu fazer o balanço ali. Para as crianças poder balançar. É, e pra mim balançar. Você? É, porque eu quero... Então é um balanção, sabe, né? Sabe que eu quero pôr aquele balanço de velho? Aquela cadeira de velho? Uma cadeira de velho? Ah, aqui. sei. 32, assim, pra ficar lá balançando. Ah, eu sei qual é. É, aquele é tipo um banco. Tipo um banco, é. Isso. Pra namorar. Pois é. Pra... Namorar no embalo. No embalo. Então, eu quero pôr aqui. Se Deus quiser, eu vou pôr. Que faz dia que eu tô dizendo que vou pôr e nunca Alexandre, que você tá realizando um monte de sonho, né? Não, se Deus quiser, eu vou pôr realizar um monte de sonho aqui. Aí, ó, eu já falei com o moço pra ele... ver a grama, mas só que daí ele não veio ainda. Você sabe como eu faço para ter grama? Eu vou captando onde que eu vejo grama e vou colocando na terra. Mas aqui eu acho que aqui não tem grama. E ela espalha. Ela espalha? Lá na casa que eu moro, ela veio sozinha. Ah, é? Aí eu vou cortando e vai ficando ali. Mas aqui não, porque essa terra aqui, ó, o moço falou assim que para pôr a grama aqui, vai ter que cavar um dia que estiver chovendo, agora como está chovendo, porque se chama e colocar outra areia preta. Eu não faço preta. Isso, não. Não? A minha terra lá era horrível. É. E aí eu vou deixando ela tomar, porque grama é muito forte. Sei. Dá uma olhada. Você acha que se eu cavar isso aqui, com essa terra mesmo, eu consigo então, plantar? Se você cavar agora, você vai fazer um boné velho aqui. É. Porque tá chovendo muito. Sei. Por isso que eu falo pra você, vai colocando nos pedacinhos a grama. Você pega um torrãozinho na onde você vê e coloca. Ela vai espalhando sozinha. Ah, tá. Eu pus o Valdomiro arrumou uma coisa ali. Arrumou um torrão? De grama. Pera aí, deixa eu fechar aqui, por causa... É melhor fechar, né? É. Ou não? Não, a tulipa não... Não? Não, não então invade. Tá bom. A tulipa não entra aí, não. O que você quer mostrar a grama? Não, daí o... Ele colocou ali, mas só que quando tinha sacué, a sacué espatifou. Que é sacué mesmo? Aquelas galinhas da Angola. Ah, sacué. Tá. Daí elas espatifou a grama.
Aí ele pegou um pedacinho e colocou ali no jardinzinho. A gente pode sair andando aí e achar um pedaço de grama. E achar um pedaço de grama. É. Eu vou... O Valdomiro, onde que ele tá trabalhando, com certeza tem grama lá. Mas é que ele não tem tempo de pegar lá. Que... Ah, tá andando assim, cata um pouco. Aonde que era o lugar da grama que essa quase pode for? Aqui que tava aqui. Vamos ver se ainda tem. Não, ele tirou daqui e colocou lá. Ah, já colocou em outro lugar. Ele colocou aonde? Ali, ó. Lá fora? No jardinzinho. Ah, ali fora? É. Vamos ver se tem. Vamos. Ah, essa aqui então. Pode ser essa mesma. Então, é. Então, é só pegar ela e ir colocando aqui pra dentro. Ah, tá. Entendeu? Esse pé de rosa aqui. Rosa? Você viu o pé de rosa que a Ivana me deu? Não vi. Onde que esse é? Esse daí, esse grande aí. Ah, esse aqui? É, ela me deu. Olha, isso aqui é presente da Ivana? É presente da Ivana. Então daqui a pouco ela vai dar o ar da graça aqui, né? Vai, eu coloquei esterco nela. Você viu que ela já tá com botão? Tá com botão, tô vendo ele falar. Tá com mais de um botão. Tá com mais de um, né? Já, tá com mais de um. É, nossa mãe do céu, por isso que eu cerquei isso aqui, ó. Porque os cachorros entravam aí, daí eu peguei e cerquei isso aqui pra ela não sumir daí, meu pé de rosa. Legal, daqui a pouco a Ivana vai nos visitar, então. É, eu vou dar... Eu falei que a primeira rosa que sair aí, eu vou colocar lá no altar pra Nossa Senhora. Que legal. É. E aqui tem mais rosa que eu ganhei da dona... De uma mulher ali, eu ganhei essa muda de rosa aqui. Tá vendo? Então, tá vendo como meus cravos tá bonito? Não, aqui tá bonitinho. Aqui tá. Você pegar essas graminhas, elas já vão andando sozinhas lá, Alexandrinho. Ah, tá. Então eu tiro daqui e ponho lá. Isso, é. Ah, tá bom. Tá bem. É que agora. Deixa eu ver se não dá pra eu passar aí. Eu tenho que cavar o chão, fofar, né? Na verdade é muito pouco, é só enterrar. Deixa eu olhar, ver se não tem outra grama por aqui. Ó, você não quer essa grama? Olê, essa grama você não gosta? Eu gosto, qualquer grama. Então essa aqui, pega aqui, isso aqui tá pronto, só levar pra lá. Tá. Essa grama aí, ela cresce rapidinho. Ah, então é isso que eu vou fazer. Eu vou... Mas eu tenho que fofar o chão, não é isso? Mas é muito pouco, muito pouco. Muito pouco o quê? Muito pouca grama? Muito pouco afofamento que você tem que fazer. É só você enterrar ela. Ah, tá. Que ela já vê, pode botar uma pedra em cima até. Isso aqui. Ó, eu tô vendo uma outra ali. Aqui, ó. Isso aqui também. Essa aqui é grama boa também. Essa aqui, ó. Ah, tá. Ó, isso aqui, ó. Essa aqui é grama também. Ah, tá. Eu vou plantar. É. Não vai pegar da casa do homem lá, mas. É só pra você entender, ó. Essa daqui é uma grama. Essa aqui é outra, é. É, daí eu posso. Isso aqui também. Um pouquinho. É, você arranca, por exemplo, dali, daquele pedaço ali. Sim. E joga lá, né? E joga e lá. Vamos lá. Exatamente. Ah, tá. Vamos lá, que senão o cachorro vai. Vai atacar nós. Escandalizar nós. Escandalizar. O que é escandalizar? Ai, vamos subir. Vamos subir, senão a gente não cozinha. Pois é, fica só nesse bate-papo aqui. É. E o povo reclamando. Que... Opa, vou pegar pra você, ó. Olha como eu sou cavaleiro. Assim. Nossa, é. Muito cavaleiro. Muito cavaleiro, Chico. Olha o meu cavalo amarrado ali. Aham. E o coco, a gente ainda vai ralar o coco. Né? É, ainda tem que quebrar o coco. Ainda tem que quebrar o coco e ralar o coco. Ai, vamos lá. Mas você tá muito mais disposta, né? Eu tô, graças a Deus. Deus vai tomar conta de nós. Acho que vou deixar meu sapato aqui. Não, pode ficar com o sapato. Vai ficar descalço? Não, então pode ficar com o sapato, não tem problema. Se a dona da casa falou. Ai, pois é. A dona da casa falou, tá falado. Ó. Deixa eu ajeitar aqui. Oi. Oi, de novo. Você de novo? Não, esse daí é liso. Esse é liso. Olha só, o fogo já tá aí apagando. A gente ficou lá conversando e o fogo aqui apagando. Deixa eu pegar as coisas aqui então. Ai, vamos cá. Vamos quebrar coco. O que tem mais aqui? Tem mais um pacote aí, não tem não? Aqui? Pega aí, é. Trouxe os presentinhos pra você. Ai, eu vi isso aqui. De Vagabundex. Eu vi lá na feira. O que é isso aqui? Isso aí é mulungu. Ah, eu vi. Eu trouxe pra você ter um sono mais profundo. Eu vi isso aqui lá na feira. Você viu comprando? Aham. Uhum.
Então, era pra você. E tinha outro que... Isso aqui é... Isso é o tempero da baiano. Dona Lourdes. Não, é parecido com o tempero baiano. Ah, tá. Eu trouxe pra não, você eu vi um que era... Que eu vi você pegando um que o homem falou assim que servia pra gordura no fígado. Ah, era esse que você queria que eu trouxesse? Por que o Chico não comprou aquilo lá? Esse aí é pra dormir. E aqui é rapadura. E é rapadura, é. Obrigada, mas é pra você comer uma vez por mês, tá bom? Tá bom. Um pedacinho. Um pedacinho, é. Não, não é pra abusar, não. Não. Não, mas é... obrigado, Chico. De nada. Mas faltou o mulungu e o cachimbo. Não, o cachimbo eu procurei e hoje tava fechada as lojas. Ah, tá. Porque eu fui muito cedo na cidade. Deixa eu ver. Tem água? Tem. Vamos ver o coco. Não, tá bom. Tá bom, né? Tá bom. Só meter o martelo nele. Espera aí que eu vou furar para tirar a água. Quietinho. A cara dele lá. Tá... Quantos anos você tá, Murilo? Seis? Eu vou jogar. Seis anos, Murilo? Não, cinco. Cinco só? Nossa, você quer que acenda a parece luz? Ser... Não, eu prefiro sem luz. Vamos ver. Vamos ver aqui, ó. O que você vai fazer, vó? Um arroz de coco. Comida gostosa que criança come. Arroz de coco. Arroz de coco? Com coco, é. Eu nunca vi. Quer aprender? Não. Como que não? Pois. Eu fiquei sabendo que outro dia você fez um bolo até, um bicho. Mas eu só gosto de fazer bolo. É? Ele vai ser bolo. Esse aí é parecido com bolo. É. O quê? Isso que a vovó vai fazer. Mas parece, sabe o quê? Parece papá. É, mas parece papá mesmo. Esse é muito. Olha, eu vou pôr aqui pra ir descer na água, viu? Sim, senhora. Só falta não sair. Então, a mãe fazia isso aí sempre, Alê? Aham. Ela fazia porque... Só que ela fazia com licuri, né? Ah, era com licuri. É, com licuri. Porque o coco era mais difícil lá. Uhum. Porque tinha muito era licuri. E o licuri tinha muito? Muito. Muito licuri. Às vezes, quando tinha na roça da gente, tinha na roça... Dos outros. Na roça dos outros. Mas ele dá uma vez por ano só, não é? É, mas daí pode guardar. Guarda? Uhum. E aí fica com aqueles bichinhos gostosos dentro? Fica com os bichinhos gostosos. Eu gostei de comer aquilo. Aquele bicho? Aquela minhoquinha, ela é eu doce? Não como. Eu dava para as meninas. Eu dava quando as meninas eram pequenas, eu dava para elas. Olha que... Chega. E você largou o telefone. Esqueci. Aí. Esqueci. Vai tocar lá longe. O Chico, só que lá, só tinha aquela lagartinha, deixa eu vamos ver. Que não é todo lugar que tem o olho, não. Tem uns que é mais um que é mais mole, né? É. Ou um que é mais duro. Isso, é. Só que aquela lagartinha, eu dava para as meninas comer para elas ficarem fortes. Eu falava então, para elas. Mas é bom. Eu falava para elas, engole. Que é pra você ficar forte. E eu acho que funciona. E elas engoliam. É. Mas é gostoso. Eu gostei mas quando eu comi. Tinha umas que engoliavam. É. Coco? Isso é coco? É coco, Murilo. Coco de Balmira? Coco da Bahia. Coco da Bahia. Coco da Bahia? Murilo, o que você vai ser quando crescer? Quando você ficar do tamanho do Naldinho, o que você vai ser? Que do que seu pai? Você vai trabalhar em quê? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Em uma pizzaria. Pizzaria? Aham. O que você vai fazer na pizzaria? Ué, trabalhar. Trabalhar, mas o quê? Assando a pizza ou no caixa? Ou fazendo. Ou fazendo? Fazendo a pizza e pondo no forno pra esquentar. Pizzaiolo. Olha só, deixa eu tirar aquela eu tiro lá. Vamos tirar isso aqui pra não dar barulho. Ah, tem que botar a tampinha, né? Isso que eu vou pedir pra você, Lê, porque... Pera aí. Mas vai assar meu coração aqui? Ah, é pra ele já ir se acostumando que ele vai virar comida. Deixa eu pôr. Essa água aí é pra botar no pra, coco, né? Pra fazer pôr o leite. No coco, é. Ok. Agora vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo esquentar.
Ah, você vai quebrar ele, né? É. Você prefere... Não, eu vou esquentar aqui. No gás, né? Porque ali vai queimar minhas mãos mais rápido. Então, truque para abrir o coco. Aqui, ó. Quem não conhece... Eu tô pondo no fogo para esquentar, porque ele vai soltar mais rápido. E nunca pegou fogo, assim, no coco, quando você tá fazendo isso? Porque ele não, pega fogo, né? Ele pega fogo, mas aqui não. Não. Não, nunca pegou, não. É para ele fazer aquele crack, né? E isso. Abrir. Ele, além de ele abrir, a casca sai. Ah, é, a casca sai. É, a casca solta. Olha, desde da dona Sinhá, que ela já me ensinava a fazer assim. Porque lá na dona Sinhá tinha muito coco. Uhum. Lá era terra do coco mesmo. E na Semana Santa ela dava coco para todo mundo. Ah, ela dava igual leite. Igual leite. Dava coco. Ela já fazia... Você quer água? Quero. Ela já fazia... Tô precisando mesmo. Ela já fazia... Era coco e banana verde. Ela já fazia aquele monte de sacola. Sim. Para todo mundo levar. E o leite também. Não precisa coar não, né? Não, não precisa coar não. Tá bom, tá bom, tá bom. Muito. Você não quer tomar também? Não, é, eu acho que é muito para mim. É? É muito. Aí, tá bom. É. Beleza. Deixa eu ver se ela tá boa. Tá gostoso. Tá? Tá doce? Não tá muito não. Tá boa. Mas tá gostoso. Isso aqui é um alimento, viu? Aham. Eu gosto muito. Deixa eu... Por que eu vou quebrar esse coco? Eu vou quebrar um batendo no outro. Deixa eu esquentar isso daqui. Mas eu acho que não vai ter que... Mas ele não racha aí no fogo, Alê? Não. Eu já vi rachar quando coloca no fogo. É, mas esse daqui acho que não. Ele tá um pouco verde ainda. É, né? Por causa que a água não tá muito doce, uhum, né? É, ele não tá bem seco. Lá na Paraíba tem muito coco também. Lá, né? Plantação daquelas de perder de vista. Sério? Eu vi você lá numa casa que tinha um cacho de coco. Sim, é a casa da dona Penha. Isso. E do seu Eduardo. Isso. Um abraço, Penha Eduardo. Um abraço. Eu também vou mandar um abraço pra ela. Tem uma senhora... Só pra ela. Que eu, pra todas que você for lá. Porque tá bom. Eu gostei quase de tudo. A dona eu Lia. Da, aham. Do cuscuz, né? Uhum. Lá do cuscuz, vamos ver. Força, Alexandrina! Aí! Gostando de ver. Viu? Ah, agora ele quer ver, né? Faz barulho? Tá batendo coco? É bater no coco. Que alto! Bom dia. Cadê a água? Água do coco? Já não, tá aqui. Eita, tô forte, viu? Tô igual a Mike Tyson. Ale, eu tô achando que você voltou aos velhos tempos, a velha forma, viu? Deixa eu achar uma faca aqui, porque essa daí não vai dar certo. Eu acho que não saiu, não, é? Não, saiu. Ele, não. Ele tá um pouco mole. Peraí que eu vou achar uma faca. É porque ele não tá muito maduro, né? Ele tá... Não, Chico, ele tá pesado. Ah, vai sair legal. E aí, como é que você rala isso aí? Na mão mesmo? Ou no liquidificador? Não, eu vou ralar na mão. A mãe tinha um ralador? Ela tinha um ralador. Naquele tempo não tinha liquidificador, não. É. Naquele tempo não tinha, não, Chico. Só que vai demorar. Então, aí, vamos explicar pro povo. A sua mãe fazia com essa casquinha fazia marrom, fazia com né? essa casca marrom. Porque ela fazia de licuri. É, e no licuri não no dá licuri pra tirar, não né? dá pra ralar. Você vai ralar, vai tirar a casca, não sobra quase nada. Opa, opa, tá vivo. Tá vivo. É, eu vou pôr ali de novo. Você vai usar os dois? Não, né? Eu vou. É? Um só não vai dar, não. Pô, você vai fazer aquele 1 quilo inteiro de arroz? Não, não vou fazer todo, não. Porque é muito. Eu também tô achando que é muito. É. É. E o açúcar que a mãe usava, o que era? Açúcar cristal. Cristal. É, eu tenho ele aqui. Do clarinho? Não, tinha um escuro, que tinha, era mais barato. Eu acho que é o Demerara, que é, a gente chama Demerara. Olha aqui. Tem alguém já querendo roubar pedaço de coco. Mas o tempo. O tempo. Ela tava esperando só isso. Não é? Então, você falou que a mãe fazia sempre isso aí. Ela fazia sempre, porque mas não aí, tinha como... outra coisa, pra, assim, de sobremesa, não existia outra coisa.
Mas não tinha fruta lá, assim? Era muito difícil. Muito. É. A fruta que tinha só em tempo, assim, era umbu. Umbu. Umbu e cajá. Tá. Entendeu? Cajá tinha muito. Manga e não aquela... tinha. Manga não tinha? Siriguela. Não, siriguela. E tinha uma pretinha que chamava... Preta? É. Não é murici? Não, tinha murici também. Você já tá falando uma meia dúzia aí, é, né? E tinha uma que chamava... Tinha o juazeiro. Juazeiro eu vi a mulher fruta? Falando. Sim. Tinha, a gente saía, quando a gente ia buscar água, assim no tanque, na beira do tanque, tinha juazeiro. E tinha outra, uma pretinha. Mas não sabia que juazeiro dá um fruto que dá pra comer? Juazeiro dá. Eu não sabia, dá. Agora que eu tô sabendo. Come. E o... Escovar o dente. Ah, sim, escovar o dente. Você escovou com o joá também? Casca de joá? Ah, eu passava, mas eu não... Mas eu passava porque eu via minha mãe passar, então eu inventava de passar também. Mas só que eu já escovava diferente, já era com pasta, que eu morava na casa da Moreira. É, porque né? Você tava chique, né? Lá tinha escova e pasta, não, né? Mas nem... Mas eu, quando eu ia pra casa da minha mãe, não, eu vou pôr pra esquentar, porque tá duro. Tá muito, né? Tá muito duro. Quando eu ia pra casa da minha mãe, eu queria fazer a mesma coisa que ela fizesse, coitadinha. Ah, é, entendi. Você queria entendeu? Copiar ela, né? Eu queria copiar ela, é. Isso aí ajuda a soltar, então? Aí ajuda a soltar. Aí eu queria copiar ela, daí eu fazia a mesma coisa, porque ela não tinha escova de dente. Então, nesses vídeos que eu fiz na Paraíba, você lembrou de muita coisa, né? Muita coisa. Por isso que eu... E você sabe que teve uma mulher que você filmou, que ela parecia muito com a minha mãe. Quem é? É, aí eu, quando eu vi eu chorei. Não quero chorar não, viu, gente? Mas é, dessa vez na Paraíba? Na Paraíba. Ah, jeito... deve ser lá no mercado então, isso, na feira. Isso, no mercado. É. É. Não, era uma que tava fazendo a comida. Então é a Penha. É. Será que era a Penha? Tava fazendo comida, é a Penha, a única que eu filmei. Não, mas não tinha outra que você tava fazendo comida? Não, comida eu acho que não. Não? Não. Então era essa Penha mesmo, ela parecia... Assim o jeito dela cozinhar, ela... Ah, toda o tempero assim, é o bem tempero, parecido do seu mesmo. Não, e o jeito dela cortar as coisas, ela não corta na tábua, ela corta assim na mão. Na mão. Na mão. Então é a Penha, é. É, eu acho que é foi essa foi a mesmo. Única que eu cozinhei. É, acho que é essa filmei mesmo. Cozinhando. É, que ela... Ia lá e cortava o tomate, daquele mesmo jeito que a minha mãe cortava. E eu achei engraçado porque o tempero dela é bem parecido com o seu, Alexandrina. Uhum, tudo, né? E a comida dela é uma delícia. Muito gostosa, né? Muito. E eu fiquei com vontade de comer aquele peixe. Nossa! Aquele peixe, tá, aquele no churrasco, né? Na brasa? Não, o peixe que ela fez com um bocado de caldo. Ah, sei. Aquele peixe sei, lá. Sei, sei, sei. É, eu fiquei com tava vontade. Bom, viu? Nossa, acho que era cação, não sei. Eu falei não. Assim, eu também quero. É, a gente pode fazer. Eu também quero. Eu ensino você a fazer. E, a, não, e aquele... O feijão, eu aprendi a fazer o feijão. Feijão? Olha, tudo que ela fez era bom. Não, aquele feijão. Sabe o... Não, não o feijão. Não era o Faba, né? Não, aquela de São Paulo que fez. Eu também... Ah, isso é a Carminha que você tá falando. Isso. Tá, é outra. É outra. E eu fiquei com vontade também. Ali na casa da Carminha. Ah, aquele que foi com arroz. É, com arroz rubacão, vermelho. Com arroz isso, vermelho, com rubacão. Rubacão, é. Ixi. Eu fiquei até não sei que hora assistindo aquele vídeo. É gostoso, viu? Nossa Senhora. Eu digo assim, o dia vai amanhecer. Eu acho que eu dei algumas cochiladas. Nossa, mas tá duro, cara. Quando ele tá verde, ele é mais duro? Ele é mais duro, é. Eu não quero que ele quebre. Por que que não quer? Deixa eu pôr ali em cima. Vamos ver se ali ajuda, né? É. Porque com a quentura do fogo... Que apagou, aliás, né? É, mas eu preciso... Eu vou deixar ele aqui. E vou arrumar um negócio pra eu quebrar ele. Deixa eu bater aqui no chão. Posso acender o fogo ou não precisa? Precisa. Deixa eu bater aqui no chão. Tá. É que ele não tá bem seco, entendeu? E quando ele não tá muito seco, ele demora a sair, ele né? Ele demora a sair, ó. Quando ele tá seco, ele já começa... Ô, moço! Ô, rapaz! Você não tá trabalhando hoje? Eu não tô de folga, moço. Ô, coisa boa! Você tirou de propósito, você sabia que eu vinha, né? E quando eu venho, você sabe que tem comida, né, rapaz? Tá tudo bom? Manda ele entrar aí.
Vai entrar? Ele vai entrar. A dona da casa falou que você pode entrar. Pode. Pode. Você pode. Só eu, né? Só você é. Eu e a minha, meu pé. Fala a verdade, você sabia que eu vinha, né? Sabia? É, então, olha lá, interesseiro ele, Julinho. Eu tô só de passagem, então, acho que eu vou descer lá embaixo. Vou buscar um negócio. Tá tudo bom, Chico? Bom dia, tudo bem, você? Nós precisamos combinar o dia que você vai fazer o fogão lá, né? Eu dei uma parada lá. Tá meio... É. A braquiária já tá crescendo, o mato tá quase entrando no do rancho lá. É. Eu tive lá no final de semana. É bom que dá bastante adubo depois, né? Que você é corta. É bom ter um mato lá. Mato na porta da casa é bom também. Você gosta? Eu também gosto. É bom se tiver essas árvores grandes, assim, ó. É. Lá não tem essas árvores. Isso é... Escuta, você não plantou uma árvore ainda, Zé? Vou plantar lá depois. É, porque na hora que você for morar mesmo, já tá mais adiantado, vou né? Vou plantar manga lá. Vou formar lá. Eu tô criando, cara, um pouco de coragem, né? Porque esses dias tá... Mas por que você tá desanimado? Por quê? Eu tava meio ruimzão aí no final de semana, pai. Ah, é? Passando mal. Acho que é o tempo, o calor, o dia, meu. Ah, você não gosta de calor, não, né? Eu gosto do tempo frio. É. Frio é gostoso. Eu já gosto do calor. Eu gosto do frio. Eu, por mim, eu acho que eu vou morar no Nordeste, que é quente todos os dias, é quente lá. Você tava viajando, né? Tava pra Paraíba lá. Eu vi um vídeo seu. Você assistiu? Assisti um pedacinho. No mangue lá, né? Lá é um mangue, parece. Eu não sei qual que você viu. Ah, uma passamos no mangue. Bonita, passa... É, tem uma... é mangue. Tem umas folhas de... É mangue, de maneira, nós... parece. Nós fomos no mangue lá mesmo, é verdade. Bonito lá, o mangue é bonito. É, mas eu só filmo as coisas bonitas, né, rapaz? É, então. As feias, eu filmo. Mas nós vamos fazer assim um... Vamos, a hora que você chamar, nós vem. O fogão de lenha, nós vamos fazer um fogão de lenha barreado lá. Vamos. E nós vamos... Agora, pro começo do ano, eu vou começar a mexer de novo. Tá? Legal. Fechar a frente, trazer madeira, beleza. Fazer a cerca da frente, põe a porteira igual aquela ali, ó. Ah, vai pôr a porteira também? Vou pôr a porteira lá, daquela de tábua ali, ó. Porque às vezes tem alguma criação que escapa aí, por aí? Então, é, não, mas é respeito também, né? Ah, é. Então, uma porteira significa que tem, né? Tem dono, né? É, tá certo. Faz uma porteira... Aí se o cara entrar é porque ele já pulou a porteira. Pulou, né? Invadiu a... Invadiu, é. Invadiu a... A propriedade da renda. Quer falar com a Lê? Vai falar alguma coisa? Ô, oh, dona Alexandrina. Oi! Eu vou descer lá embaixo comprar um fumo. Que acabou o meu, né? Daqui a pouco ganha só de novo. Depois você vem aí pra ver se dá certo lá. E no esse coco aí? E esse coco aí? Não, esse coco, peraí, não. Esse aí é pra receita, não venha não. Depois você come. Quando você vier, eu dou um arroz. Ela dá um arroz pronto. Assado é gostoso, hein? É bom. Hã? Você não tá grávido, pode ficar com grávida. Eu não, não tem desejo não. Você é do bicho? Depois você vem aí, você come um pouco do arroz. Tem como arroz. É, eu venho almoçar. Daqui uma hora e pouco, duas, almoço? Tá pronto. Hã? Almoço mesmo? Não, isso é arroz, só arroz, arroz doce. Arroz doce. Hoje só, o almoço é sobremesa. Ah, morreu falando no... É com coco. A receita. Não, é só arroz doce mesmo. Mas é só arroz doce. Eu tava... Então, eu ia lá no Boa Vista. Hã? Lá no serviço. Agora não vai precisar que o rapaz vai vir aqui. Hã? Que amanhã eu não vou estar ali. Amanhã eu vou trabalhar pra eles lá na Santa Bárbara, Chico. Ah, lá em São Francisco? Amanhã eu vou estar lá perto. Lá. É, amanhã eu não vou estar lá não. Eu vou estar lá em Santa Bárbara. Não consegui voltar para casa ainda. Não. Tá gostando de viajar? Vou enroscando, acho que eu vou virar cigano de verdade agora. Eu tô querendo voltar de novo no trecho. É, então, você tá enrolado também de voltar. Quanto tempo? É gostoso, né? Não... Gostoso, eu gosto de ficar batendo coxinha, sabe? Esse dia eu tava vendo aquela chuva que deu em Lavrinha. Sim. Perto de Queluz. Tá perto de Queluz, aquela cidadinha. É. Eu tava vendo, eu trabalhei lá, ó. Tem uma moça sumida lá naquela água, lá naquela enchente lá. Tromba d'água deu lá. Essa semana. Sumiu, tem uma mulher lá. Eu trabalhei lá, ó. Num corte calipto lá. É. É gostoso a gente rodar porque a gente fica conhecendo muito. Lá tem uma santa lá que é milagrosa lá. Quase chegando lá, vinha. É. Sempre tem festa, tem tudo. Ontem teve festa de Santa Luzia, lá em Lagoinha. Ah, é? Você sabe que é o Dima na Via Santa? É indo pra Cunha. Sim, você é igrejinha. Eu trabalhava pertinho, eu morava pertinho da igreja lá, de Santa Luzia. Todo ano tem dia 13, tem a festinha.
Tem a novena e tem a festa da Santa Luzia. Fala, Lê. O Dias, esse moço aí, sempre pergunta pra você, esse do carro. Que carro é esse? É o que cata lixo ali. Cata lixo? É o que cata lixo. Ah, o caminhão do lixeiro? É, o motorista. O que, que ele quer comigo? Ele, porque quer ele ver? Gosta de você, ele assiste você direto. Ah, ele tá. Assiste a gente direto. Entendi. Aí sempre quando ele vem ali, que eu tô ali, aí eu vou... Aí ele, um dia ele gritou, Alexandrino, daí ele, cadê o Chico? Eu digo, o Chico tá ali. Um dia eu ainda quero ver o Chico de verdade. Eu digo assim, mas eu não vou lá não. Não, vai lá não. Eu tô trabalhando, não posso parar. Pois é, não pode parar. Muito importante. Hã? Então, nossa menino, senhora. Eu pensei que ele ia trazer. Não, eu tava preocupada que eu vi ele com aquele cachimbo na mão. Quando você for lá pro Nordeste, você traz aquele chapéu do cangaceiro. Eu trago pra você. Olha, você vai de novo. Na próxima viagem. Sabe por quê? Chapéuzinho do cangaceiro. Eu achei que ele ia trazer aquele cachimbo e ele não trouxe o outro lado do cachimbo. Fia. Você acredita que eu não trouxe nada? Não, eu trouxe isso aí. Eu queria o cachimbo, só queria o cachimbo. Mas você tinha que ter avisado eu. Como que eu ia avisar você? Fala, Zé. Daqui uns... Eu acho que não vai um mês, né, dona Janine? Da abóbora, né? É. Uns dias vai ter umas abóboras, que eu vou dar uma abóbora pra você. Daquela grandona, aquela. Desse tamanho? É, daquela grandona. Oh, meu Deus do céu. É, já tá formando, tá ramando tudo. Aí quando começa a ramar, rapidinho ela já começa. E ela tá saudável, a abóbora? Boa, bonita. Legal. Tá ramando pra tudo quanto eu aceito a abóbora. Eu vou deixar uma pra você de legal. Madura. Deixar ela madurar pra você. Beleza. Pra você doce. Eu tô querendo arrumar aquela moranga. A semente? Pra fazer assado, dona Jean. Ah, assado. Recheado com carne seca. É gostoso, é. Tacar carne seca dentro. É gostoso mesmo. Já sai. Esse dia eu comi na casa da mulher e tava gostoso. Lá em cima, né? Recheado. Agora eu vou descer lá. E nós estamos por aí, viu? Tá bom, bote aí então pra comer. Vou voltar pra serrar o... Deixa eu achar uma bacia aqui, Chico. Deixa eu pôr aqui. Aqui é só lavar e começar a ralar. Entendeu? Vamos porque ralar vai... e contar a história. É, porque não vai descascar, não. É com casca e tudo. Eu acho mais gostoso com casca. Uh-huh. Tem um saborzinho, né? É. Deixa eu pôr isso lá também. Vixe, Maria, esqueci no fogo. Vamos cá. Bom, você lava o coco, né? É, lava o coco porque com a casca sim, agora com sujeira não. Sim. Só falta esse? Só falta esse. É que tá quente. Olha, você cozinha primeiro o arroz, é isso? Porque é, por que já não tá cozinhando? É verdade. Vamos pôr o arroz pra ir cozinhando. Jura que eu tive que lembrar isso você, filha? Oh, meu Deus do céu. Hoje você teve que lembrar, né, filha? Você tá com muita coisa na cabeça, hein? O juiz. Cadê? Menos o juiz. Não, eu não sei por que eu esqueci. É, porque daí na hora que você tiver com leite já tá pronto. Eu acho que esse arroz, quanto mais cozinhar, mais gostoso isso fica, não é? Isso, é. Bem mole. Peraí, Chico, já que eu vou. É porque eu não quero que ele espedace tanto também. Ah, porque fica mais fácil pra ralar, né? É. Ah, eu botava direto no liquidificador ali. Se colocar? Então vai ter que cortar. Não, mas... Você quer fazer igual a mãe, né? Ele... Você sabe quando... Oh. Tá vendo? Ó, ó, tá vendo a fumaça que tá aqui? Por isso que tá difícil, porque tá quente, Chico. Tá queimando a mãozinha. Claro. Olha aí, olha. Tá vendo? Agora saiu. O bicho esquentou de verdade. Ufa. Ai, ufa, vamos lá. Vamos lá que eu tenho que... Ah, tá. Não precisa pôr mais o... Mais o quê? Deixa eu tirar esse aqui que eu vou fazer na panela de barro. Ah, o arroz na panela de barro? Isso. Eu vi também uma... Eu fiquei de olho em tudo. Eu ia passar pra Carol os links, cê sabe, mas eu vi que ela eu... já passou pra você, né? Não, eu assisti na televisão. Sim. No YouTube. Você já tá sabendo, né? É, eu assisti lá. Peraí. Não, eu assisti... A mulher não tinha uma panela assim, funda, assim? Sei. Então, igual uma que a minha mãe tinha.
Ah, ela usou lá pra fazer alguma coisa, que eu não lembro o que foi. Eu acho que foi pra cozinhar o feijão de porra. Pode ser. Por que esse barulheiro ali? É o carro do lixo. Ah, é o lixo isso? É. Ah, é mesmo ali, ele tá lá embaixo. É o carro do lixo. O carro do lixo, é. Acho que ele já foi embora. Tô certinho. Ele é rápido. Passar uma água aqui, você não se sabe o que é que tá aqui dentro. É, quantas baratas andaram? Não, barata aqui não tem. Não tem? Não. Então por que você tá limpando? Por causa da poeira. Ah! Tá vendo? Agora aqui eu vou pôr a água. Que eu vou pôr a água. Viu? Por isso que eu deixei a água aqui fervendo. Será que sua mãe lavava o arroz? Não, esse arroz aí não pode lavar. Não, porque senão ele perde aquela gomazinha, isso, né? Isso, não fica... E o outro também, para fazer arroz doce, não é bom lavar. Não é bom lavar, né? Não, eu aprendi isso com um rapaz da televisão, que não é bom lavar. É, porque ele perde aquela farinhazinha, né? E a... Sabe aquela coisa que tem aqui? Deixa eu pôr aqui. Não sei aquela coisa. A tapioca do negócio, do arroz. Ah, o polvilho do arroz. Polvilho do arroz, não é bom pôr. Esse nó eu não vou tirar porque vai ser amanhã, então eu vou rasgar e vai ser amanhã. Aqui, ó. Deixa eu ver, que eu vou pôr aqui o tanto, porque não sei. Ela catou o arroz. Agora eu quero ver se esse daqui também vai ter que, alguma coisa aqui dentro. Pera aí. Ó, esse arroz aí... Ah. Às vezes vem umas pedrinhas, mas não vai dar pra gente catar, né? Não vai dar pra catar. Porque é muito pequenininha a pedrinha. Ele é meio limpinho. Você vai comer com pedra, com tudo? É. É. Que nem dizia minha mãe. A minha mãe falava assim, triste de um bicho que engole o outro. Mas pedra não é bicho. Não, mas vai que tem aqui. Que às vezes, você sabe... Lá vai. Você já fez a vontade de... Ó, se tiver casca aqui, vai com casca e nó. Não, mas é muito pouquinho. É. Deixa eu ver aqui que eu vou mexer pra ver o tanto que tem aqui. Tá bom. Olha a Lilica lá fora, bem tranquila, né? Sim. A tulipa. Eu olho pra ela, eu lembro do Valdomiro. Parece que ela tem o olhar do Valdomiro. Mas é, você precisa de ver a festa quando ele chega aqui, que ela faz. Eu vou pôr um pouquinho de sal. Isso. E mexer. A minha mãe falava assim que era pra batizar. Ah, é? É. Ó. Ó. Acho que não tem pedra, não. Não, é muito pouca. É, se tiver pedra... Assim, num quilo desse eu comi umas duas pedras só. A minha mãe, ela tirava, ela... Às vezes tinha feijão, tinha ano, que não tinha, acabava o feijão e ela comia, não tinha dinheiro pra comprar, e ela comia aquele feijão com gorgulho. Sei. Você sabe o gorgulho, né? E ela não tirava o gorgulho. Ela não tirava. Porque é proteína, né? Ela, às vezes não conseguia tirar, ela tirava um pouco, mas às vezes não conseguia tirar. Daí eu falava, mãe, se ela vai comer assim, ela falava assim, ah, o que é que tem? Triste de um bicho que engole o outro. Ela falava assim. Por isso que ela... Ah, meu pai do céu. E não era bom? E não... Ah. Eu já comi muito desses bichos aí. Muito... Eu acho que bicho. Eu vou pôr mais um pouco. Sabe aquele bicho branco que tem no pau? No pau. Essa que é muito? Não, né? Eu não sei o que você quer fazer. Você quer dar pra rua? Vai ter que dar pra todo mundo? Não. Não vou dar pra rua, eu não. Eu fazia tudo já, essa menina. Você quer guardar pra fazer outra coisa? Outra receita? Não. Assim, você vai ficar guardando isso aí até quando? Você não vai nem vai esquecer e não vai usar, né? Claro que eu vou usar. Mas não, Chico, porque Opa. Ele vai render. Ah, ele aumenta? Ele aumenta. Esse negócio, não, eu não achei que esse arroz não aumenta muito, não. Ah, é? Eu então acho eu que vou pôr tudo. Tudo, é? É, eu vou pôr tudo. Deixa ser mão de vaca. Eu tô estranhando você economizando aí. Você sempre foi fazer muito? Não, mas é porque... A panela não enche. Não vai encher a panela? Ele não cresce igual o outro. Ah,
tá. Não enche mesmo. Sério? Não enche, você vai ver. Ele não cresce esse arroz, não é igual o arroz branco nem o integral. Vamos ver. Então vamos lá. Já coloquei. Aí talvez agora eu tenha que botar um pouquinho. Não, agora eu vou pôr mais água. Mais água, né? Mas você viu que ele tem uns negocinhos preto aqui. Tem. É gorgulhinho? Não, acho que é do arroz mesmo. Gorgulho não. Gorgulho de ser arroz. Gorgulho, se for gorgulho, é bom pra limpar a vista. É? O gorgulho é bom pra vista. Diz que formiga, né? Que formiga é bom pra vista. Então. Então, o gorgulho também vai ser. Você já comeu formiga alguma vez? Não. Ah, às vezes a gente come. Feijão sem querer, com gorgulho, né? Já. Feijão com gorgulho já comi. Porque, às vezes, quando eu ia na casa da minha mãe, olha que... Ela não tinha, só tinha aquele. Olha, você, para de olhar aí, senão você vai achar todo tipo de bicho aí. Melhor, não, melhor você nem ver. Tipo, eu não vou achar. Deixa aí. Melhor comer sem saber. Ô, Chico, daí ela só tinha aquele feijão. E você comia? Eu comia, porque eu tava na casa. Você tinha nojo, irmão? Eu não. Não. A fome era mais, eu comia de qualquer jeito que ela me desse, eu comia. Mas tinha um negócio que você falou que não gostava muito, né? Eu não gostava dos bichos de licorice. Ah, de licorice. É, porque às vezes tinha aquela... já tirava e já tava com uma casquinha da borboleta em cima. Ah, tá. Não, a borboleta aí não, né? É, já tava com uma casquinha. A minhofinha tudo bem. Isso, a minhofinha. Mas mesmo assim eu não comia, não. Às vezes tava... sabe o que, eu não gostava? Que mesmo que fosse do licorice, quando a gente mordia ela, que eu via os outros mordendo, aquele leite saiu esmagava. Leite, né? Eu digo, não, não começo não. Mas é comida, leite. É comida, mas eu não como. É melhor que refrigerante, por exemplo, margarina. Aquele... É verdade. É verdade mesmo. A gente, quando morava nas cavernas, a gente era índio, a gente comia isso, normal. Ah, credo. E um dia eu vi a mulher comendo barato. Eu vou comer. E o povo come, na China come mesmo. Come, né? Come. Eu vi a mulher fazendo, até eu aprendi. Fritinho. Ela fez a pizza de barata. É? Você viu? Eu vi ela fazendo. Pizza de barata. Você não animou a fazer não, né? É ruim. Bom, uma coisa a gente sabe, ia ser bem barata, né? Porque... Ia ser bem barato, né? Mas você ia arrumar de graça. Mas daqui a pouco vai estar fervendo. Deixa eu tampar. Será? Já? Porque ah, a água porque tá... a água tá quente. Entendeu? Tá certo. Deixa eu pôr... Se não fosse eu te lembrar, hein? Não era? É. E... Deixa eu pôr o texto lá. Isso aqui a minha mãe chamava de texto. Ah, olê! A Carminha, no vídeo dela, ela falou, por exemplo, você bota uma pitada... Aqui a gente fala uma pitada de sal, né? Uma pitada de canela. Ela falou que lá em Pernambuco é narigada. Narigada? Você nunca ouviu falar? Não, narigada é que... O pai das meninas tomava, fazia aquele negócio de pó de rapé. De sapé e ele chamava narigada. Ah! É, mas a narigada que eu conheço é isso. É. Que ele colocava velame, a folha de fumo, a capa do fumo e torrava aquilo tudo para fazer pisava. Aquele pó. Pisava num pano. E dava uma narigada. E dava aquela narigada. Ele tinha uma pontinha de. Um caninho? Não. Quando ele matava bode, ele tirava aquele chifrinho do bode. Ah, pra guardar. E aí ele furava aquilo ali com o espeto quente, fazia aquele negócio. E depois ele pegava uma cabaça, o pai das meninas. Pegava uma cabaça e fazia uma tampa com aquele negócio ali. E tampava aquilo ali, que ele metia aquele... Depois ele cortava um corinho e fazia um nó embaixo pra puxar. Para tirar aquele negócio. Então ali ele guardava o rapé. O rapé. Para quando ele estivesse caminhando. Quando assim, ele sempre andava com ela no bolso. Sim. Eu tinha horror aquilo ali. Por quê? Porque o nariz ficava tudo preto com aqueles negócios. Ele colocava assim e chupava aquilo ali para dentro. E aí espirrava ou não? Espirrava. Às vezes ele mandava as meninas pegar aquilo ali e quando ele estava doente ele pedia para mim fazer. Eu fazia, mas eu morria de espirrar, só com aquele cheiro. Ah, só de chegar perto, só de, assim? De pisar aquele de negócio no pano. Eu fazia pra ele, mas pra mim eu não... Ah, e eu tinha nojo de ver aquele nariz cheio. Vamos arrumar esse foguinho. Ah, eu tinha nojo, tipo, de ver aquele nariz cheio de... Ficava meio amarelado, meio escuro? Ficava amarelado e cheio mesmo, aquele...
Vivia com aquele negócio lá, eu acho que eu vou com outro pau. Mas era comum? Várias pessoas faziam isso? Não? Várias pessoas faziam isso. Quando ele não tinha, ia o pedir vizinho pros tinha. Outros. É. Quando ele não tinha, o vizinho tinha. Daí ele usava aquele troço lá. Só que ele não ficava gripado, era muito difícil ele ficar gripado. Então, vai ver que aquilo lá protegia, né? Protegia, né? É. Eu digo, ah, tá fora. Vamos lá, Lúcio, que eu vou... Agora ralar o coco. Ralar o coco, é que ele empreteceu. Você não tá achando escuro? O coco? Não. Ah, não, eu não tô, sem não. Eu prefiro que fique sem luz. Que fique sem luz. É. Porque aquela luz ela fica dando umas ondinhas aí. Ah, tá. Vamos lavar aqui porque empreteceu. Deixa eu ver o que esse menino tá fazendo aqui. Esse menino tá assistindo. Menino você fica tá o dia inteiro aí, Murilo? Quando não é aí na televisão, ou então a gente chama ele pra brincar. E lá fora você não vai brincar? De bola, outras crianças? Mas ela está dormindo. Ah, você brinca com ela? Aham. Ah. Porque eu vou brincar sozinho. E do que você brinca com ela? Hã? Do que você brinca com a Alice? De bola. De bola? Aqui dentro? Não, ali fora. Ah, na área da varanda ali? Aham. Ele nem olha pra gente, né? Só olha pro... Só olha pro tablet. É tablet. Não é tablet? Não, é tablet. Ah, desculpa, eu pensei que era tablet. Pergunta aí quem que deu esse tablet pra ele. Quem que deu pra você? Ah, foi... A foi... Quem foi? Ah, não lembro. Quem foi, vó? Esse tablet, olha. Eu não lembro. Daí eu disse assim, eu vou ensinar ele a fazer um bolo. Eu não lembro, não. Ah, com o dinheiro do bolo. Aí com o dinheiro que eu recebi, eu dei. Ele esqueceu, ele só pensa no tablet. Não, agora. Mas ele não sabe, né? Murilo, olha pra cá. Aí. Parece a Loi, olha lá. Você é parecido com a Loi, sabia? Aham. Já te falaram? Uhum. Ele não tá nem aí. Não, ele não tá nem aí. O negócio dele é ficar no tablet. Pode o mundo se acabar. Que... É tablet. Ah, isso aí, presta atenção. Aí, se falar errado. Opa, ele... opa. Se falar errado, ele sabe. E aquelas coisas que de manhã você funciona, de tarde já tá meia boca, Lê? Eu? Acabou já isso, não? Tá acabando. Tá acabando. Tá acabando. Ei! Graças a Deus tá acabando. Maravilha. Acabando, que vai acabar, se Deus quiser. É, porque eu vejo tanto velhinho aí de 80 anos funcionando. Nossa Senhora! 90 anos. O que tem de velhinho aí? Tem uns que funcionam até demais. Que funcionam até demais. Até demais. Ontem mesmo passou uma aqui que, pelo amor de Deus, eu queria funcionar igual aquele velho lá, porque... Que era um velho, pelo amor de Deus. Mas tem hora que dá vontade de dar nele também. É? Fala muita besteira? Não, ele é triste. Ralo coco, ralo coco.